tá simulando uma explosão. É uma explosão. Isso ocorreu mesmo? Ocorreu. Como é que... conta são aí. 14, são 14 quilogramas de TNT, 4 metros ao lado. Ah, é? 14 quilogramas de TNT, 4 metros ao lado do veículo. Fez tudo isso? Tá ali a explosão. Essa é a explosão da verdade. Isso ocorreu. Sim. E esse, foi suficiente para proteger as pessoas que estavam dentro? Sim, as pessoas estavam dentro e sobreviveram. Na realidade, não... houve um teste. Esse veículo foi levado à Alemanha para esse teste. Uh-huh. E o teste... Com o êxito do teste, recebe-se o certificado VR7. Foi? Foram 587 balas. Balas. São essas marcas aqui. De diferentes calibres. Uh-huh. E um dos maiores calibres eram 762 e os 556. Okay? Não houve nenhuma penetração. Nenhuma? Não. Uhum. Isso foi desse lado. Do outro lado do veículo foi performado a explosão. 14 kg de TNT, 4 metros ao lado do veículo. Uhum. E granadas também. DM51. Tá. DM31. São as granadas e o TNT granadas. Que foram feitos no teste. Passou. Não. Essa explosão toda é o TNT. Só do TNT. Agora, a explosão das granadas é uma granada aqui, uma granada ali, uma granada aqui. Ah, assim, foi colocado próximo? Sim. Não, no veículo. Sim. Passou no teste? Passou no teste. Somos a primeira que recebeu esse teste. Primeira companhia. Entendi. Todos esses veículos, esse, aquele, aquele, aquele outro que está ali, podem ser adquiridos por polícias, é isso? Sim. A empresa de onde que é? A empresa brasileira ou não? A empresa é de base americana, mas esses veículos são fabricados nos Emirados Árabes Unidos, em Dubai. Entendi. A administração é dos Estados Unidos? É? Não. A empresa-mãe é dos Estados Unidos, a mas empresa. As outras empresas são independentes, mas pertencem ao mesmo grupo e faz sentido. E fornece para o mundo inteiro. E vocês vieram oferecer esses produtos? Não tem ainda no Brasil? Não, no Brasil estamos a trabalhar nesse sentido. Está trabalhando agora, começando a trabalhar. Esse daqui tem até uma ponto 50. Ponto 50. Esse daqui é esse veículo aqui. É esse daqui. Qual? É esse aqui? Sim. Uhum. Este é este. Sim. Qual seria a diferença de um para o outro? Há uma diferença tremenda. Ele transporta? 8. 8. Esse? 10. 10, 8, 10. Mas ao nível remotamente, de remoto? Não, nós fazemos não. Não remoto, mas nós podemos implementar remoto se o cliente quiser. Ah, isso, tá. Isso tem a ver já com... Entendi. Sim, claro. Pronto. Este aqui é um nível de proteção militar de segundo grau. É Stanag Level 2. Stanag é o nível de proteção. Tá. É o mais alto. Esse é mais alto. Esse é o mais alto. Esse é alto. Este aqui é o que vocês chamam de nível 3. Tá. Esse aqui é o nível 3, que é o ENIG3. Tá. Entendi. Quais os países que estão utilizando atualmente esses veículos? Esse aqui, em alguns países na Ásia, este aqui em particular. Aquele está na Europa. É, aquele? Aquele está em todo o mundo. Entendi. América do Sul. Uhum. Também em alguns países. Este foi lançado em junho. Junho desse ano? Desse ano. Este está em fase de ser comprado por um país em África neste momento. Na África. Mas ainda não foi vendido. Sim, ainda mas não. Já existe. Esse é o nome, podemos chamar? É o nome dele. Arex. Arex. Muito bom. É a primeira vez que vocês estão participando aqui do COP de São Paulo. Vez. O COP só teve duas edições. Teve quatro, né? Quatro, aqui, okay. Aqui duas. Okay. As outras duas foi Santa Catarina, outro estado, vizinho. Estado vizinho, mas essa aqui... é a primeira vez que estamos aqui. Aqui. Ah, ótimo. Então tá bom. Tomara que vocês façam... Você Eu sou capitão do Exército Brasileiro. Ah, você é do Exército. Já estou aposentado, estou na reserva. Okay. Já pendurei a chuteira. Okay. Aí agora eu faço divulgação de conteúdos militares. Okay. Tá bom? Você tem um canal no YouTube? Tenho um canal em todos. Então vamos ouvir aqui. É esse aqui, ó. Isso. Okay. Aqui, ó. Tira a foto aqui, ó. Tá. Estamos no mundo, viu, combatente? Como que você chama? Dani. Você é de onde? Dani. Dani. Angola. Angola não dá pra gente conversar, porque é bem parecido, né? É, mas eu falo mais inglês do que português. É? E geralmente quando falo sobre esse tipo de material aqui, falo em inglês. Uhum. Agora, nesse momento, vou tentar traduzir de inglês. Não tem problema, português. A gente consegue. Né? Okay. Entendo, okay, claro que eu entendo. Você é o comunicação social da empresa, né? Sou o business development manager. Aham. Uhum. Danilson. Yeah. Muito bom. Ótimo. Gostei de conhecer bom você, prazer. Viu? Agora você vai ficar aqui, você está aqui no Brasil morando? Não, eu vim para aqui só para isso. Só para isso? Sim. Leva um abraço para os angolanos. Você vai para voltar para Angola? Não, eu moro no Dubai, vou para Dubai. Você está para Dubai? Sim. Ei, tem uma vaga para mim, me leva para Dubai. Quero conhecer Dubai.
Opa, se você quiser... Você sabe que nós temos uma fruta que a gente come aqui? Não sei se já te falaram. No Mercadão de São Paulo. Você vai aqui no Mercadão, o Mercadão é um local grande onde vende muitas frutas, queijo, vinho. Tá me entendendo? Tô. Lá eles pegam o morango e colocam junto com a tâmara. Morango com tâmara. Sabe como que é o nome desse conjunto? Dubai. Dubai. É. Por quê? É o chocolate de Dubai. É o nome que criaram. E eles... Por ter muita qualidade, acredito. Deve ser. Por ser bom, né? É, por ser bom. Porque você já comeu? Nunca comi, mas então eu já imagino. Então você faz isso. Você tem morango lá? Sim. Tem morango em Dubai? Sim, sim. A tâmara com certeza tem. Acredito que sim. Tem. Se não tem, vai ter que ver. Vem buscar aqui no Brasil. Tá bem. Você pega o morango e coloca a tâmara e come pra você ver. É Dubai. É o chocolate de Dubai. Prazer em conhecê-lo. É brincadeiras à parte, mas que vocês façam bons negócios aqui na feira. Tá bom?